montando em cima de um dragão. Ai, meu Deus. Tô muito feliz. Bem, essa aí sou eu. Meu nome é Rhaenyra Targaryen e agora eu tenho a minha própria série. E eu tenho que dar um jeito na minha vida. Tá de acho, um galango com asa? Não, é a tua mãe, velho ridículo. Que isso, minha filha? Calma! Oi, minha enteada. Quer dizer, minha amiga. Você viu o tamanho da Syrax? Tá mais leve que a sua mãe. Peraí, como é que é, sua puta? Mãe, cheguei. Ai, minha filha, eu tô com mais dor na perna que você nem imagina. Talvez seja de carregar o peso de ser uma grande e gostosa. Daqui a pouco vai ser eu carregando esse peso, vai vendo. É, meu velho, você tá ficando velho, você tem que escolher um herdeiro. Que conversa é essa, macho? Eu vou ter um filho aí, minha esposa tá buchuda, eu também tenho uma menina. Ai, macho, ai, já até me vejo com a coroa. Peraí, o quê? Velho desgraçado. Ah, isso, quando meu filho nascer, vai ser rei. Oi, titio. Que diabo é isso? Ela tá falando com quem? Você tá não esquenta, é porque ele é emo. Tão cedo, já tá sentando na espada? Se tá achando ruim, pode sentar em cima de mim, então. Um presente pra você. Ai, meu Deus, é da Romanel? É óbvio que não, né? Não sou nem teu pai pra tá comendo dinheiro. Eu não sou dolinho, mas quero ser sua amiguinha. Meu face tá lotado, amor. Então deixa pelo menos eu te seguir. Me segue que eu te denuncio. Eita que a galega tá brava. Eu fiquei sabendo que vocês vão... me trocar por uma criança que nem nasceu. Porque a criança é filho do rei, caralho. Cala essa sua boca que eu não me misturo com pobre. Eu sou irmão do rei, eu tenho direito. Mas eu já vou me levantar aqui. Que foi? Perdeu o cu na minha cara? Deixa eu sentar que eu tô velho. Eu não digo é nada. Eu sou irmão, não tem nem argumento. Me fez secar sua boca que senão eu vou dar mais herdeiro nenhum. Gaste, não cala a boca. Ô, dona Raimunda, ainda não é Natal, mas eu tô aceitando essa vigilância. Toma, meu fifi no cu. Muito obrigado, é hoje que eu ganho essa porra. Ai, dá teu cu pro diabo. Ai, a tia Raimunda sempre é assim, não sei porque ela ainda vem. E é. Uhum. Ai, meu Deus, quem é aquele? Ô, seu Honório, quem é aquele ali? É o cara que tu quer pegar. Ah, é, né? Tio, vê se não mata aquele gatinho. Se ele é um gato, então vou atirar o pau. Sem graça. Para de ficar olhando e segue o plano. Mas passa a juventude. A tua mulher tá parindo, melhor o senhor ir ver. Que miséria tá acontecendo aqui, hein? Aí, senhor. É, tem um problema. Só vai dar pra sua mulher ter filho se for cesariana. Cesariana disso, meu filho, é só um? Tá indo como planejado. Agora que minha cunhada já se foi, eu vou pegar a filha dela, eu vou me casar com ela. E depois eu não sei o que eu faço. Eu pego o trono de ferro agora, será? Tá falando sozinho por quê? Puta merda, tomara que ela não tenha entendido. Que é isso, mulher? Dá logo as ordens. Tá esperando papai, é? Desgraçares! Aí sim, cara. Tá roubando a piada dos outros. Essa é minha garota. Vamos lá, meu irmão. Me chamou, irmão? Chama assim, resta aborto! Não sei como é que te quis! Ué, caralho, mas o que que eu fiz? Tu andou falando pra todo mundo que não queria que minha mulher tivesse filho! Tá achando que eu vou te colocar num trono cheio de espada? Qual o problema de sentar no trono? Você é quem senta nessa merda aí, seu velho broxa! Mas não tô dizendo! Te controla, piche do caralho! Pelo menos eu tô velho, mas eu não fico falando merda por aí! Calado, velho broxa! Coloca sua filha no trono! Cara, porque eu não... Ih, caralho, é verdade! Minha filha, você tá no trono, quer? Caraca, eu só queria um abraço. Nossa, aí, cambada de gala seca. Eu nomeei minha filha minha herdeira. Ué, como assim, herdeira? Ela já não era tua filha? Vou fingir que tô feliz, mas na real não sei comandar nada. Ai, que ódio. Agora eu vou ter que ficar em cima do velho pra fazer ele mudar de ideia. Finalmente. Pelo menos não foi o loirinho da Pop 110. Já acho que não acaba. Que horas é o café? Ai, meu Deus. O que é que eu vou fazer? Eu só queria um abraço!